There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. E aí, minha gente, tudo bom com vocês? Eu espero que esteja tudo bem. Se não tiver, vai ficar. Em nome de Jesus, eu posso ouvir um amém, igreja? Amém, glória. Tô aqui, minha gente, vou tomar o meu cafezinho reforçado, porque hoje é dia de limpeza, dia de faxina. Vou limpar a sala, vou limpar a cozinha e vou levar vocês junto comigo, que eu sei que vocês gostam de vídeo assim. Então eu vou gravar hoje. Já coloquei as meninas lá no meu quarto, porque eu não gosto que tenha ninguém no ambiente onde eu tô limpando, senão eu me atrapalho toda. Então eu vou limpar a sala, a cozinha, banheiro. Amém, igreja? Você já vai dando o seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, que eu tenho certeza que você vai gostar, que aqui é uma benção. Eu posso ouvir um amém? Agora eu vou agradecer aqui a Deus pelo meu pãozinho, vou agradecer junto com vocês. Vamos orar junto? Porque às vezes tem gente que fala assim, ai, Dani, eu não oro, não agradeço pelo alimento, porque eu não sei orar. Você vai ver... Que simplicidade, como é fácil. Senhor, muito obrigada por esse pão, Senhor, por esse café. Obrigada pela Tua provisão e pela Tua presença. Eu te peço que, em nome de Jesus, o Senhor abençoe essa amiga, essa irmã que me assiste agora. E abençoe todas as famílias da terra, que não falte o pão na mesa de ninguém. Em nome de Jesus, amém. Glória a Deus. Gente, vou aqui comer meu pãozinho, tô tão feliz. Acabamos, vou falar de boca cheia, tá? Intimidade é isso. Acabamos de completar 3 mil seguidores lá no Instagram, gente. Ai, eu tô tão feliz. Porque foi assim. Geralmente, quando ia completar 1.000, eu ficava ansiosa. Quando ia completar 2.000, eu ficava ansiosa. Aí pedia pras meninas ajudarem. Mas dessa vez eu falei, não, Senhor, tá na Tua mão. Quando o Senhor quiser, acontece. E aconteceu. Hoje, quando eu compartilhei o devocional, o pessoal começou a chegar. Aí foi chegando, e graças a Deus batemos os 3 mil. Eu tô muito feliz, e toda a honra e toda a glória seja dada ao Senhor. Porque essa é a razão do Instagram, do YouTube, é glorificar o nome de Jesus, né? Fazer o nome dele conhecido, ajudar as minhas irmãs. Que... Gente, eu sei o quanto é difícil às vezes para uma dona de casa, para uma mulher, que, mesmo que trabalhe fora, mas que tenha suas obrigações, enfrentar algumas coisas que a gente se sente sozinho em muitas situações, a gente se sente incompreendida. E o Missão Virtuosa tá aqui pra isso, pra falar pra você que você não tá sozinho, né? Que todo mundo passa os perrengues. Mas a vitória de quem é? A vitória do povo de Deus, igreja. Agora eu vou comer que eu ainda tenho que fazer faxina. Peraí, já volto por aqui. Eu terminei aqui, gente. Agora só tem essa loucinha pra lavar mesmo. Porque ontem à noite eu já deixei tudo lavadinho, ó. Então só tem as cápsulas que eu usei. Pãozinho pra guardar, os frios, não tem muita bagunça não. Só o chão mesmo que eu preciso lavar, então vou lavar o chão da cozinha, vou passar os lustramóveis nos armários, tirar o pó e vamos lá que eu vou mostrar a sala pra vocês como que tá. Ó, aqui a sala, ó, vou ter que limpar o tapete, limpar o sofá, vou trocar as almofadas. Eu não sei se eu mudo o jeito que o sofá tá, porque eu coloquei ele aqui por causa da árvore de Natal, né, que ficava aqui nesse canto, ó. E aí uma amiga perguntou, ai, não fica ruim pra assistir? Não, ó, dá pra assistir tranquilo, a gente deixa o sofazinho aberto, deita aqui e assiste de boa. E assim fica mais espaçoso, mas eu confesso que assim, não fica tão, visualmente não fica tão bonito, mas é que fica confortável pras meninas, que elas têm esse espaço todinho pra brincar, né? Mas eu não sei, vamos ver, gente. Primeiro eu vou limpar tudo, depois a gente vê como que faz.
Geralmente eu gosto de passar o aspirador, eu acho mais prático, mas como tem muita sujeira grande, brinquedo, papelzinho de bala que as meninas deixam, eu vou varrer com a vassoura mesmo, que eu acho que vai ficar melhor, pra poder limpar o chão. O sofá eu já limpei, coloquei aqui pro canto, o bichinho tá velhinho, mas a vitória é nossa, em nome de Jesus. E aí, vou terminar aqui, já limpei ali também o rack, a televisão, agora é o chão aqui da sala que tá faltando. Ó, gente, já coloquei aqui a vassoura, o baldinho de água que eu vou usar. Eu vou lavar o chão da sala com detergente e vinagre. Eu sei que o indicado para lavar o chão é o de coco, mas eu não tenho. Então eu vou usar esse aqui mesmo, tá, gente? Eu coloco assim na água. Agora eu venho com o vinagre. Eita, gente, tá difícil de abrir aqui, peraí. Com a mão só é mais complicado. A conta certa é um copo, né, de vinagre. Mas como a gente já tá acostumado a usar, a gente vai colocando assim que a gente já sabe a quantidade. Ó, é ótimo pra lavar o chão. Agora força na peruca. Aí, como o meu sofá é grande, ele não cabe na cozinha. E pra sair, ele tem que virar. Então, o que que eu faço? Lavei lá, arrasto o sofá. Agora eu vou lavar essa parte aqui. Agora eu vou finalizar com esse limpador da EP, gente, que eu comprei no mercado esse mês. A primeira vez que eu comprei, eu gostei muito do cheirinho. Ele promete aqui 30 horas de perfume, né? Seca rápido com álcool. Então, vamos lá, combate odores. Coloquei aqui o meu baldinho de água, vou diluir ele pra poder passar na sala. Deixa eu mostrar pra vocês, gente. Deixa eu ver se dá pra ver.
Ó, tá vendo essas manchinhas? É do sofá, gente, de arrastar, sabe, para abrir. Eu não consigo tirar de jeito nenhum. Vocês têm alguma dica para tirar isso do chão? Ó, mó tristeza isso daí. Mudei o jeito do sofá. Vou deixar assim agora, depois eu mudo de novo. Mas se alguém tiver uma dica, eu aceito para tirar essas manchinhas do chão, que é tão ruim. A gente limpa, deixa tudo bonitinho, mas a mancha continua ali. E força na peruca, igreja, porque a gente só tá começando. Cheiroso, gente. Uma delícia. Se bem que eu coloquei três tampinhas, né? Exagerada sou eu, mas é que eu gosto de colocar bastante produto. Bora lá. Na escada, eu passo o paninho com o limpador que eu usei para finalizar a sala. Aí eu venho aqui na escada e passo para poder limpar, tirar o pó. Porque não dá para lavar a escada com mangueira, porque a minha escada é aberta, tá vendo? Senão faz uma folia na sala e na cozinha. Aí eu venho com o paninho aqui, passando em toda ela. Agora na janela, gente, eu vou usar o Vidrex, o limpa-vidro. Terminei por aqui, gente. Olha os cabelos da garota como tá. A sala tá pronta. Sabe o que eu tava pensando? Enquanto eu não troco meu sofá, eu acho que eu vou comprar uma manta pra forrar o assento dele. Eu não vou ser sincera com vocês, eu não gostava muito de manta, sabe? Porque assim, aqui com o marido e as crianças, a manta nunca fica direitinho. Sempre tá amarrotada, as almofadas sempre estão pelo chão. Eu falei, meu Deus, é mais uma coisa pra me estressar. Mas tá tão velhinho o sofá e ele tá todo enrugadinho que eu vou fazer isso. Eu vou pegar, vou comprar uma mantinha, só não sei a cor que eu compro. Acho que cinza que combina, né, gente? Com o meu tapete. E vou forrar o sofá pra ficar melhorzinho.
Agora vamos cuidar, Igreja. Esquecendo, gente, eu vou limpar aqui essa bancada. E eu uso várias coisas. Tem dias que eu uso veja, tem dias que eu uso buchinha com detergente. Eu uso o que tá mais fácil. Mas o que eu mais gosto de usar é o Poliflow. É o Lustramóveis, que dá um brilho bem especial, fora que fica um cheiro bem gostoso na pedra. Vamos limpar? Olha só. Gente, é um desafio limpar e filmar. Porque assim, tem lugares que o tripé não chega, né? Que a ring light não alcança. Não fica uma filmagem tão boa. E eu queria que vocês vissem o brilho que fica. Fica brilhoso, cheiroso. Eu gosto muito de passar o Poliflow. Fica aí a dica pra vocês. Eu aprendi no Instagram. Nas blogueiras do lá fazendo. Aleluia. Gente, agora olha aqui a situação que tá a cozinha. Ô, glória. Nós coloquei aqui um arroz no fogo. Aqui eu tenho feijão que eu vou descongelar. E aqui eu coloquei um nuggets. E que o almoço não tá assim um dos mais elaborados, mas é porque senão eu não dou conta de fazer o que eu preciso. Então, enquanto o arroz tá no fogo, eu vou adiantando lá os quartos. Que eu quis primeiro fazer aqui na cozinha. Na cozinha, não, na sala. Porque as meninas ficam lá em cima. Aí agora que eu terminei aqui, vou pedir para elas descerem para poder subir. Lá em cima eu só vou dar uma limpadinha mesmo, vou limpar, organizar, passar um paninho, porque a faxina pesada eu quero fazer aqui embaixo mesmo. Então vamos, Igreja. Ô, glória. Aqui é a sala, gente. Coloquei a planta. Eu gostei do jeitinho que ela ficou aí no cantinho, ó. Deu um charme na subida da escada. As almofadas que eu troquei. Ali tá limpinho, não mudei nada aqui, deixei do jeitinho que tava. Só coloquei aquele porta-retrato que não tinha, tava no balcão, eu coloquei pra cá. Esse foi o resultado da sala. Gostaram, meninas? Gente, o almocinho das meninas já coloquei no prato, já chamei elas, ó. Tá tudo prontinho. Vamos descer ali a escada agora. Cadê vocês? Ah, é almoçar? É. Olha, estão tudo com fome. Ah, bonito! Você gostou? Sim. Gostou da sala? Essa Manu é demais, minha gente. Vamos comer, vem, Pipi. Comer. Eu quero comer feijão. Quer comer feijão? Isso mesmo. Ó, sua colherzinha. Cuidado, mamãe. Na Pietra. Quer orar? Manu. Então ora, Manu. Amém. Amém. Glória a Deus. Agora eu vou subir, porque eu não vou comer agora não, gente. Só depois que eu terminar. Porque senão depois que a gente come, dá uma moleza que a gente não tem ânimo de fazer mais nada. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are. Cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if
can lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. O quarto das meninas já tá ok, gente. Agora eu vou usar na caminha delas a mesma misturinha do sofá, que é amaciante Downy com água e álcool. Eu uso aquele cheirinho lá que eu comprei da minha amiga, mas como sobrou bastante da misturinha, eu vou colocar na cama também, que também fica cheiroso. Eu ponho na cama, ponho no tapete. Ó, esse é o quartinho delas. Agora vamos lá no meu. Coisinhas que eu usei pra fazer a limpeza. Ali é uma roupinha que eu tenho pra... Eita, não tá focando. Pra dobrar. Agora vamos ver o resultado aqui do meu quarto, gente. Aqui é o fiozinho da Ring Light. O chão tá limpinho. Tudo ok. Tudo limpinho, sem pó. Agora deixa eu colocar a misturinha aqui na cama também. Pronto. Tudo cheirosinho. Já que por aqui tá ok, vamos descer, né, gente? Acho que vou tomar um cafezinho. Tá começando a bater uma fome. E é que nem eu falei pra vocês. Se eu for almoçar agora, minha gente, acaba a energia toda da mulher. Aí eu vou tomar um cafezinho e cuidar. Pra beber o cafezinho. Olha a espuminha que fica, gente. Que delícia. Eu amo essa máquina. Não sei se vocês perceberam, mas eu não tô usando cloro nessa limpeza nem água sanitária. Por quê? Porque eu tô meio rouca. A minha garganta tá meio esquisita. E a minha rinite. Porque o tempo tá esquisito. Tá úmido esses dias. Então eu sei que se eu usar cloro, eu adoeço. Porque ainda tem essa, igreja. A vida do crente não é fácil. Aí eu tinha que lavar a sala, lavar a cozinha. Então eu tô usando vinagre, que também é muito bom. É que a gente tem aquela mania do cloro, da água sanitária, né? Da cândida. A gente acha que sem o cloro não fica limpo. Não fica igual, mas fica bom também. E eu vou usar o vinagre pra viajar e pra vigiar na terra, pra não ficar doente. E o banheiro eu vou lavar com Cif. Fica muito bom também. Vamos cuidar, igreja.
coloquei aqui o meu balde com água, vou fazer a misturinha de novo. Um copinho de vinagre, que eu já sei a quantidade, por isso que eu nem... E detergente. Nesse caso, como é pra limpar a cozinha e o piso é branco, eu vou usar um pouquinho de saponáceo, tá, gente? Só pra dar uma power, infusão aí, pra poder limpar melhor. Então, bora lá. Até o meu dedo, ô Glória, mas não tem nada não. Gente, no caso da cozinha, eu vou jogar água mesmo, porque como eu usei o saponáceo, né, pra poder tirar o resíduo. Então, tô ali enchendo o balde e depois, por último, é que eu vou passar o lustramóveis nos móveis. Casa, sempre que eu tô lavando as coisas, respinga água nos móveis, né, acaba manchando. Então, eu vou finalizar com... Eita, deixa eu ver. Eu vou finalizar com o lustramóvel, né? Não sei mais nem o que eu tô falando, gente. Peraí. Vamos rebobinar. Depois que eu finalizar a cozinha, é que eu limpo os móveis com lustramóveis. Agora sim. Socorro, Deus. Finalizei o chão, agora vou limpar os armários. I wanna wake up with you.
cozinha, gente. Que brinco. Olha o chão como tá brilhando. Eu queria que vocês sentissem o cheirinho que tá. Ó, cantinho do café, tudo limpinho, sem pó nenhum. Só aquelas latinhas que ainda tá ali. Mas eu vou dar um fim nelas, ó. Que bonitinha a geladeira, toda limpinha. Olha aqui, fogão limpinho. A pia limpinha. É uma delícia, né, gente? Olha só. Finalizado por aqui, graças a Deus. Ainda não terminou, igreja, ainda tem o banheiro. Agora olha a situação desse banheiro, eu tô até com vergonha de mostrar pra vocês. Olha só, bagunçado, sujo. Mas vou dar um jeito nele agora, se Deus quiser. Tudo limpinho, cheirosinho. Ó, box. É que aqui é bem escurinho. Não dá pra ver direito, mas dá pra ver que não tá como tava, né, gente? Graças a Deus, por aqui já foi. Não me esqueça, gente, tá aprovado, viu? Esse limpador da IP. Ele limpa mesmo, limpa direitinho e o cheiro dele é maravilhoso. Ó, muito bom. Chegou do trabalho me ajudando. Fala oi pro pessoal, Alan. Falou certo, chegar no trabalho. Fala oi pro pessoal, Alan, para de reclamação. Lavar a área, vamos. Manda um abraço pra Cícera, que ela gosta de você. Ô, Cícera, tudo bem? Ô, Zé, tu vim pegar aqui uma roupinha do varal. O Alan tá reaproveitando a água da máquina para lavar o quintal. Porque aqui tem caída, gente. A gente já aproveita, já lava, essa água vai tudo fluvial, né? Tudo pra rua. Ah, vai tudo pra rua, né? Já economiza, né? Verdade. E aí eu vou aqui finalizar com ele, estender a roupa. E depois disso, acho que por hoje é só, né, Alan? É, tomar um cafezinho de apoio. É verdade. Gente, missão concluída. Posso ouvir um glória? Glória. Aleluia. Agora vamos finalizar o vídeo, nego?
E esse foi o vídeo de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado. Teve a participação especial do Varão aqui no final. Pequeno, mas participei. Mas valeu a pena, valeu a pena. Não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal. Isso é muito importante pra gente. Eu te agradeço demais. Obrigado, por participar, por assistir esse vídeo até aqui. Que Deus abençoe você, a sua casa. Te livre de todo mal, em nome de Jesus. Um cheiro e até o próximo vídeo, se Deus quiser.